dorme, Pandorinha, dorme. Você tá querendo deixar a mamãezinha maluquinha? Pandora quer o Zeca, mamita. Ai, Amelie, onde você estava, sua vampária de porta de hospital? Você demorou tanto. Eu não demorei nada. O Zeca que não aparecia nunca. É, Mina, eu posso? Pode não, deve. Por misericórdia, faça essa criança parar de chorar. Alô, Pandorinha, aqui é o Zeca. Câmbio. É o Zeca, cara de meleca. Pandorinha quer que Zeca conte uma historinha pra ela, mami. Se eu soubesse que era pra contar a historinha, nem precisava ter chamado Pivete Vampiro. Eu sei cada enredo de arrepiar. Tem aquela do vampiro bêbado, tem aquela do papagaio, do policial. Amelie, mais uma palavra. Você vai ter que limpar todo o mármore dessa casa com a língua. Era uma vez, há muitos e muitos anos, uma princesinha vampirinha lindinha que nem você. E que tinha uma madrasta vampira malvada, que nem a Mina. Eu já tô adorando essa historinha. Eu estou achando detestável, continue. E assim, a princesinha vampirinha e o príncipe vampiro encantado viveram infelizes para sempre. E dormiu. Eu acho que eu vou me mudar. Eu tô mortão. De novo! Não! Lívia. Lívia, eu preciso falar com você. Lívia. Lívia. Não fica com medo, por favor. Eu vim te fazer um pedido, Lívia, porque só você pode me ajudar. Eu sei que o Augusto sempre te amou. Ele vai te amar até o fim. Ele nunca me escondeu isso, nem quando nós nos casamos. Mesmo assim, eu fui feliz com ele. Muito feliz. Durou pouco, mas foi toda a felicidade que eu conheci. A única coisa boa da vida que eu trouxe comigo. Mas a minha boa sorte foi completamente destruída por uma pessoa que não suportava me ver feliz. A Marta? Minha própria irmã. É mais forte do que ela. Ela não consegue controlar o desejo de fazer mal aos outros. De fazer mal a qualquer pessoa que ela sinta que é um obstáculo entre ela e essa paixão doentia que ela sente pelo Augusto. Só que agora chegou a vez dos meus filhos. É a eles que ela quer fazer mal e isso eu não posso permitir. Ela é cruel, Lívia. Ela tá doente, ela não tem mais nada a perder. Eu perdoei tudo que ela fez pra mim. Mas eu não vou ter paz se eu deixar que ela atinja os meus filhos. Por favor, Lívia. Protege os meus filhos por mim. Protege os meus filhos da Marta, por favor. Obrigada. Não se esquece. Cuida dos meus filhos. Cuida dos meus filhos pra mim, tá?